beleza? Mais um videozinho do Limões TVA, cabelo cortado, barbinha feita. Tô dizendo adeus pro meu Fiestinha. Vamos lá pegar um novo carro. Esse que me conduziu durante 1 ano e 6 meses. Hoje ele tá com 40.525, velho. Então tá lá, 40.525. Então, fui fazer a revisão. Porra, tudo que tem que fazer no carro dá 3 mil reais. Tem que trocar pneu, claro, coisa de consumo, né? Mas a revisão, mas o que tem que trocar, tem umas pecinhas de suspensão pra trocar, freio, as pastilhas de freio, deu 3.500, se não me engano, a revisão. Eu falei, ah, beleza, vou ver o que tá em promoção de carro, né, velho? Então, fui ver a promoção lá, pô, cabe no meu bolso, vai ser 24, e vai ser um carro zero, né? Começar 2017 aí com carro zero. Então, tamo indo lá buscar, vocês já vão ver qual que é. Peraí, qual que eu escolhi, pesada? Qual que é o meu novo carro? Não sei. Ou esse já tá pronto aqui. O carro novo do tio. Pô, esse vermelho é diferente. Bonito, né? Ele é mais fechado. Não é o vermelho... O vermelho daquele da ponta dele. É? Não parece de longe? Parece. O teu era um vermelho mais aberto, né? Uh-huh. Esse vermelho mais fechado. Nossa, minha mulher vai ficar doidona, né? Uhum. Oh, é G20, eu queria G5. G20 é paia. Não, é o permitido por lei. O único que eles que não manda arrancar é esse aí. Nossa, eu fui parar em tanta blitz e nunca me mandaram arrancar. Mas o dia que você pegar um cara, eles mandam. Teve vários clientes que a gente colocava, daí mandava tirar. E ainda vinha multa. Daí agora já... Ah, esse vermelho é mais fechado. Assim? Coloca aí. Olha meu carrinho novito. Então, pesada, estamos chegando em casa. A dona onça não sabe que troquei de carro. Vamos ver. Tô fudido. É, tá vendo ali? Nós tava falando sério. Eu achei que você ia levar o carro pra revisão.